para você que acompanha o Agenda pela televisão e pela internet através do Facebook da TV Ponta Verde SBT. Você também pode mandar a sua sugestão através do nosso Instagram, Programa Agenda Oficial. E pelo meu pessoal também, Estela Nascimentos. Não deixe de seguir a gente lá e dizer o que você gostaria de assistir aqui no programa. Hoje nós vamos falar sobre organização da vida pessoal. Nesse momento em que estamos muito mais tempo em casa, não é isso? Então fique ligado porque tem muita informação aqui no Agenda. Também faz parte do nosso agenda e do nosso dia a dia. E é por isso que eu chamo agora, ao vivo, o nosso repórter Marcelo. Marcelo, onde é que você está? Conta pra gente qual é o assunto importante do dia que você traz hoje. Uma demonstração de que Deus está do nosso lado. E que nós temos o povo e a população sabendo que nós estamos fazendo boas novas. Nós vamos daqui a pouco, senhor presidente, para o Sertão de Alagoas inaugurar a quarta etapa do Canal do Sertão. Uma obra que Vossa Excelência colocou apenas em 2 anos e meio, quase 180 milhões de reais. E vai permitir que 113 mil alagoanos tenham água tratada nas suas torneiras. Presidente, esse é o efeito da tarde. Nós tivemos, senhor presidente, em Sergipe, há pouco mais de 30 dias, dando a ordem de serviço no projeto executivo no canal do Xingó, uma obra esperada há quase 50 anos para aquele estado, senhor presidente. O Marcelo está... O Marcelo está aí acompanhando a visita do nosso presidente da República, Jair Bolsonaro, em Alagoas. Ele está fazendo a entrega de casas aí nesse bairro da parte alta da cidade, um evento muito importante. Todos nós daqui de Alagoas estamos felizes com essa visita, ainda mais num assunto tão importante como esse, que é a entrega de casas junto do nosso prefeito JHC. Obrigada, viu, Marcelo, pela sua participação. Eu acho que ele ainda volta no nosso programa. E hoje no Agenda tem matéria sobre nova opção de moradia, os containers. Dá para imaginar a criatividade desses arquitetos? Também tem entrevista aqui no estúdio sobre organização da vida pessoal. A Vanessa Laís, que é mentora de produtividade, já está aqui comigo e tem dicas boas para hoje. Não é isso, Vanessa? Bom dia. Exatamente. Bom dia. É um prazer e uma honra estar aqui contribuindo com essa mulherada aí que está tanto tempo em casa precisando dar conta de tanta coisa. E não é só mulherada, não, porque tem homem também que está morando sozinho e que está muito tempo também Exatamente. Em casa, né, Vanessa? E serve para todos. Dica para todo mundo. Para todo mundo. Então, isso mesmo. Aqui no Agenda a gente só tem dica bacana. Isso Obrigada, aí. Viu? Valeu. Também vamos mostrar como grandes empresários estão se virando nesse momento de pandemia. Para quem gosta de causas autênticas com estilo industrial e que sejam sustentáveis, as casas de containers são uma ótima opção. Esse tipo de residência é um dos meios mais benéficos para o meio ambiente na construção, além de ser econômica. Dos padrões. Nada de alvenaria, como é de costume. A casa feita com containers é há 4 anos, o refúgio no campo da família do Humberto, que é casado e tem 3 filhos. A área externa de 1.000 metros quadrados integra um condomínio rural em Ipioca, no litoral norte de Maceió. Pesquisei bastante antes de tomar essa decisão de construir uma casa container. Eu achei que seria uma alternativa mais barata, mais prática e sustentável. A gente procurou, o máximo possível, deixar o container original. Então nós mantemos o piso original dele, que é uma madeira de compensado naval, muito grossa. Nós não revestimos todas as paredes dele, para que realmente ficasse com cara de container. A estrutura aproveita a iluminação natural. O formato em T permite a ventilação cruzada. Aqui neste terreno, a gente teve que estudar a iluminação e a ventilação natural. Então, eu tive que fazer a casa conforme o norte.
onde os quartos ficaram todos do lado da ventilação, onde tem a maior parte de árvores grandes, então ele está sempre do lado da sombra. Tudo aqui foi pensado para preservar o meio ambiente. Durante a construção, nenhuma árvore aqui, ó, do terreno foi derrubada. A telha é ecológica, porque é feita com plástico reciclável. Esta mesa aqui que vocês estão vendo também foi reaproveitada. E até a cor das paredes foi escolhida estrategicamente. Nós usamos aqui o azul turquesa, que é um azul índico. E como a gente faz projeto de arquitetura Ayurveda, esse próprio espaço daqui, esse próprio terreno, essa fazenda, já tem um campo energético muito de vibração muito alta. Então, essa cor foi estrategicamente pensada para atrair mais energia positiva. Todos os quartos estão voltados para uma parede de árvores nativas. O fato da casa ser bastante aberta permite que, nos ambientes, se tenha vista para a natureza e se possa ouvir o som dos pássaros. Um paraíso, um privilégio. Vem para um lugar desse aqui é uma oportunidade de estar mais em contato com a natureza, de vivenciar mais a família, trazer nossos filhos para cá. É, para eles também é muito rico, é muito proveitoso, porque também eles já vão crescendo com essa oportunidade de ter contato com a natureza, com os animais, com as plantas. Aqui a gente tem um pomar, a gente planta, a gente tem animais, galinhas. Então é muito legal, é muito bom. Adorei! A Fabíola, arquiteta, arrasa e fala sério, né? Morar juntando sustentabilidade no meio de um verde desse, tá de parabéns. Adorei a matéria também, Taline e Uchoa arrasaram. Como todos nós temos passado muito tempo em casa, vale mais uma dica do Agenda hoje, viu? Olha como se organizar para a rotina do dia a dia ser mais produtiva e menos estressante. Quero mostrar para vocês uma ferramenta super simples, mas que torna o seu dia muito mais produtivo. Três prioridades no dia, tá? Foca nas três coisas. Quais são as três coisas mais importantes para o seu dia valer a pena? E aí você coloca aqui. Faz um checklistzinho das pendências ou coisas ou demandas a resolver aleatoriamente, independente do turno do seu dia. E divide o seu dia em blocos, turno, manhã, tarde e noite. E foca nas demandas que são importantes. Bloqueia o tempo para aquela demanda caber dentro daquele tempo que você tem disponível. Isso ajuda você a aumentar o foco, a constância no que você quer fazer e ter acabativa, tá bom? E coloca lembretes no celular e aqui também, sempre para o que você precisar lembrar. Nossa memória não lembra das coisas que a gente não registra e traz clareza para ela. Então, isso aqui é útil e essencial na vida de qualquer mulher. E para nos ajudar nessa organização do dia a dia, né? Porque eu também preciso, viu? E muito, já que eu tenho muitos compromissos aqui com a TV, com a casa, com meu filho, o Luca, com a minha pug, a Bel, com meu marido, o Joaldo. E eu convidei uma expert nesse assunto, a mentora de produtividade Vanessa Laís, que agora tem mais um compromisso na vida dela. Não é isso, Laís? Exatamente. Casou, tá com o marido também, mais um pra agenda. E aí, junto com o marido, vem a casa, vem roupa, vem comida, vem um combo completo, né? E o sistema que eu tenho desenvolvido e que já vim aplicando nas minhas alunas, agora eu aplico na minha vida e vejo quanto que deu para conciliar tudo sem perder a cabeça, sem estar se estressando e sem estar me privando de coisas que eu tinha antes, como caminhar, ter outras atividades extras. Tudo organizado, tem para você fazer tudo com leveza e ter qualidade de vida também. E com organização, o nosso tempo é melhor distribuído e a gente pode fazer mais coisas, não é isso, Vanessa? Exatamente. Tudo que você traz mais clareza, fica mais fácil de você executar. Muitas das vezes a gente procrastina coisas que a gente não tem clareza. A gente acaba perdendo oportunidades, se perdendo na nossa própria bagunça, na nossa própria desordem e gastando um nível de energia produtiva muito grande por falta dessa organização. Então, a organização, eu gosto de pensar ela como um portal para a liberdade.
de você viver a vida e de você aproveitar os momentos, de você vivenciar as experiências sem estar se cobrando e se culpando por coisas que esqueceu ou deixou de fazer, ou porque chegou atrasado, ou porque esqueceu demandas importantes no dia a dia. E agora, nesse momento em que a gente passa muito tempo em casa, a gente também acaba relaxando, né, de algumas tarefas domésticas, ou se tiver em home office também, fica muito tempo, às vezes, na televisão ou deitado lá no sofá vendo stories ou Instagram, não é isso? Exatamente. Essa junção de tantas funções dentro de um ambiente que antes era só para descanso, né, só para o conforto de descansar e voltar no outro dia para a rua, acabou e misturou tudo. Então, são muitas funções, muitas demandas que, se não tiver essa organização, se não tiver essa divisão e essa autoanálise ali do que eu estou fazendo com o meu tempo agora, a gente se perde, a gente se atrapalha, a gente acumula muita coisa para depois e isso acaba prejudicando em outras áreas, em outros papéis importantes que a gente precisaria dar conta. Então, ter essa separação, ter esse feeling de sair do piloto automático e ter consciência do que está fazendo, de como você está usando o seu tempo, é extremamente importante. Eu gosto da ideia de que cada tarefa, ela se encaixa no período de tempo que você determina. Então, o cronômetro em casa, cronômetrozinho do celular mesmo, ajuda. É um mega aliado. E aí já vai uma dica prática para vocês. Coloca cronômetro e corre para fazer o que tem que fazer. Em pouco tempo você vai ver que você consegue dar conta, porque você sai do piloto automático de ficar se distraindo e investindo tempo em outras demandas. Você foca e termina aquilo ali primeiro para passar para um outro bloco de tarefa ou uma outra tarefa. E acaba sendo uma competição com você mesmo, isso, né? Porque você coloca lá meia hora para arrumar o armário. Exatamente. Você sabe que você tem que terminar nesses 30 minutos. Exatamente. Tudo que a gente gamifica e transforma num jogo, numa competição, até com nós mesmos, fica mais fácil de executar. Você quebra o bloqueio da procrastinação. Ao invés de fazer depois, não, eu tenho tantos minutos para fazer agora. E se dê recompensas, né? Se você consegue executar as coisas que você se determina a fazer, se dá recompensas e estipula prazo para você entrar num bloco de hiperfoco e você ter início, meio e fim de demandas e tarefas e coisinhas estratégicas para resolver e não se culpar e ter até mais tempo livre para você, para cuidar de você, para cuidar de outras coisas e até para descansar mesmo e não ser obrigada a fazer nada. É isso aí. Vamos chamar lá de cima. Paulinho, solta para mim. Tem uma dica da Vanessa sobre organização da geladeira que vale para mim e para todo mundo que está nos assistindo. Vamos dar uma olhada. E para ajudar as mulheres que estão trabalhando em casa e se dividindo em mil funções ao mesmo tempo, uma dica essencial é você fazer feijão, congelar porções de carne, frango, tudo já temperado. Inclusive, legumes você também pode deixar cozido no vapor e congelado. Tudo pronto ao alcance das suas mãos para você conseguir fazer refeições saudáveis. Aqui a gente tem porções de macaxeira já descascada, pronto para colocar na panela e consumir. Aqui tem inhame, batata frita que funciona, não estraga, não desperdícia e tá tudo pronto. Organização, né? Facilita tudo a organização. Organização é vida, né? Um tempo que você ia desprender de cascar as coisas do zero, de higienizar, de fazer mesmo todos os dias, é só chegar ali, colocou para esquentar ou colocou na panela, já vai sair pronto. E as verduras podem ficar congeladas até 6 meses, até não é isso? 6 meses. Então evita desperdício. Você economiza tempo, economiza dinheiro, economiza meio mundo de oportunidades. Você está investindo aquele tempo em outra coisa, né? Então a organização é maravilhosa, se apaixonem por isso. E aí quando a gente organiza, a gente também faz tudo mais bem feito. Exatamente. Dá tempo até você dar uma caprichada. O que tem ali já pronto, você pode incrementar. Um exemplo, o frango. Você pode fazer um molho branco, você pode fazer algo à parmegiana, porque a base já está pronta. Então, você pode reinventar e fazer coisas diferentes e não abrir mão de comer saudável. Porque em casa, tá muito comum essa coisa de delivery, essa coisa de comer qualquer besteira, lanche todo tempo, doce todo tempo. Então, ser produtivo não é só ter uma série de parâmetros a seguir para otimizar tempo. É você cuidar da sua alimentação, você se exercitar. É um conjunto que faz você ser produtivo. Então, se cuidar
é um desses pilares de organização, te proporciona organizar a alimentação para você ter essa energia para produzir também. Então tá tudo conectado ali para a gente ter mais qualidade de vida. E para facilitar a nossa vida, tem mais uma dica, né? Depois que a gente viu a organização do congelador, dos congelados, tem a dica para o cardápio do dia a dia. Vamos ver? Uma das coisas que mais otimizam a vida de uma dona de casa é construir um cardápio semanal. Então você pode ver tudo que tem disponível na sua casa e ir distribuindo conforme a sua necessidade e as porções que já são prontas ali para o dia a dia. Isso otimiza tempo, desperdício de alimento e gasto de energia produtiva desnecessário, porque você já sabe o que vai ser feito, você não precisa ficar pensando. E você pode incrementar os lanches, dependendo da sua realidade, ou manter cardápio só para as refeições principais do dia. Mais uma dica brilhante, né? Se a gente já sabe o que tem lá no congelador, o cardápio vai facilitar o que tem na despensa também. Totalmente. E aí você distribui, não fica comendo a mesma coisa todos os dias. Você já consegue distribuir, otimizar tempo e não se preocupar. O que que vai ter no almoço? O que que vai ter no café da noite? Não se preocupa, só segue o cronogramazinho ali e ganha muito, muito tempo para fazer outras coisas que você precisa. Vanessa, muito obrigada pelas suas dicas e pela sua participação aqui no Agenda com a gente, viu? Obrigada, obrigada. Muito obrigada. É sempre bom, né, aprender, né, não? E agora eu tenho uma dica para vocês das Óticas Diniz agora no mês das mães, viu? As Óticas têm um recadinho para você. Demonstre o seu amor, claro, presenteando quem você ama com um lindo óculos. E para quem adora peças estilosas como eu, vai ficar encantado com essa aqui da marca Ana Hickman. Ó, vou pegar para vocês e vou até colocar para ver. Vamos ver se ficou estilosa. Hã? Gostaram? Tô na 2, tô na 1. Olha aí. Linda essa armação, não é não? Eu amei. Você gostou? Quem tá na casa? Essa é da Ana Hickman. O meu também, ó, esse é o meu. Esse é o novo óculos meu para usar aqui para ler as mensagens de vocês das redes sociais. Esse aqui é um da Guess. Gosto demais, gostei demais. Esse é o novo óculos de hoje para ler as mensagens de vocês das redes sociais. E também tem Ray-Bans, viu, gente? Se você comprar a lente, você ganha a armação nas Óticas Diniz. É isso mesmo. Tá certo? E outra dica de hoje é essa peça aqui, ó. Um Ray-Ban. Olha que lindo. Vamos ver. Não tem sol aqui, mas eu tô aqui modelando. Olha só. Combinou com o meu look verde, né? Gostei. Ó. Lindão. Tô de olho nele já. Achei que combinou. Depois eu vou checar. É isso aí, viu? Tem muitas peças, óculos de sol, armações, lentes, diversos produtos de grifes nacionais e internacionais. Então, corre para as Óticas Diniz. Só para reforçar, se você comprar as lentes, ganha a armação e arrasa de óculos novos, viu? Junto com a sua mãe, é claro. Que tal aproveitar o dia de hoje para mudar de visual? Vá lá nas Óticas Diniz, faça como eu. Hoje eu vou estrear óculos novo conversando com você. E até o final deste mês, você ainda participa de sorteios e ganha brindes. Dê de presente com amor nesse mês das mães. Vá para as Óticas Diniz, tá? E só para reforçar que você pode acompanhar o nosso programa Agenda pelo Facebook da TV Ponta Verde SBT. Daqui a pouquinho eu vou dar uma olhada nas mensagens para interagir com todos vocês usando meu óculos, é claro, né? Porque eu não estou enxergando de perto mais não. E não deixe de mandar a sua mensagem com sugestões e dizendo de onde você está, de onde que você está falando. A informação pode ser pelo Facebook ou também pelo nosso Instagram, tá certo? No próximo bloco, a gente vai mostrar como grandes empresários estão enfrentando esse momento de pandemia nos negócios. Também tem casas aí com novas tendências, como vocês viram. Depois do intervalo, a gente mostra tudo. Eu volto rapidinho. Tô aqui com os meus óculos novos, né? Só dando uma olhada na interação. Almir Santos. Bom dia, Almir. André Santos.
Tá dizendo que tá sem áudio, foi o ao vivo, né, do Marcelo. Eu também senti, mas todo mundo viu a vibração do evento com o nosso presidente aqui, não é não? Malu Silva, bom dia, Estela, ótimo esse tema. Bom dia, Estela, João da Silva, super fã Jailson Moraes. Obrigada, Jailson. Ele tá dizendo aqui, bom dia para mim, bom dia pro Fábio Araújo. Tá fazendo o protesto dele aqui também. Litoral Norte de Maceió, Maria Dalva. Patrícia Bandari de Londres. Jailson, Maria Dalva. Muito legal, Quitéria, são muitas mensagens, mas o nosso tempo hoje tá meio curtinho, viu? Gente, vocês gostaram do estúdio, do nosso programa Agenda? Agora eu vou falar para vocês do arquiteto que fez esse projeto lindíssimo daqui da TV Ponta Verde, SBT. Ele se chama André Gobo e possui um escritório com mais de 50 projetos nos segmentos residencial, comercial e corporativo. Os trabalhos dele têm referências arquitetônicas regionais e utiliza design desde a construção até o mobiliário. Num bate-papo comigo, o André me contou que a missão dele é proporcionar conforto, beleza, qualidade de vida e sustentabilidade aos projetos. Se você quiser conhecer o trabalho dele, que você já percebeu que é impecável, olhando aqui para o nosso estúdio, entre em contato pelo WhatsApp. O número é o 99993-1801. Hoje eu vou apresentar para vocês uma empresa que existe há 63 anos e é genuinamente alagoana. Ela está na quarta geração e é especializada em venda de móveis. Ela foi fundada pelo bisavô do meu entrevistado de hoje. Quando foi fundada em 1958, ela era chamada de Lojas Philips. O meu bate-papo agora é com o empresário Geninho, diretor comercial das Lojas Guido. Bom dia, Geninho. Bom dia, Estela. Tudo jóia? Agradecer o convite de todos vocês aqui da TV, SBT, TV Ponta Verde, né? Estou aqui, vamos lá, conversar um pouquinho sobre essa história tão linda de 63 anos aqui de uma empresa de Alagoas, feita por alagoano. E hoje aqui em Alagoas, 100% alagoana, levando a alegria para casa dos nossos clientes. Você já é a quarta geração, é isso mesmo, Geninho? Sou a quarta geração, foi fundada lá pelo meu bisavô e foi nessa sequência aí. Hoje estamos trazendo aí bastante tecnologia e inovação para Guido, já na quarta geração. Ela chegou a chamar Lojas Philips com o seu bisavô. Com meu bisavô. Quando meu avô assumiu, se transformou em Casa Guido, foi fundado com minha avó Maria de Vô Guido, passou com meu pai e agora estamos seguindo aí, tocando essa responsabilidade grande, né? De levar à frente aí 63 anos aqui no estado de Alagoas, como eu falei inicialmente, né? Uma empresa fundada por alagoano. 100% alagoano. Não é fácil, né? 63 anos, carregar essa bagagem toda com esse mercado maluco que a gente vive aqui no nosso país. Mas é com muita garra e força que a gente leva isso daí para frente. Falando no mercado, nesse momento agora de pandemia, como é que vocês enfrentaram, né, esse rojão? Porque vocês têm muitos funcionários, são 17 lojas só aqui no estado. É, só corrigindo um pouquinho, são 21 lojas. Ah, obrigada, tá vendo? É mais ou menos. Sem problema, sem problema. Nós temos hoje 250 colaboradores, o grupo chega a quase 400 colaboradores. A pandemia foi um divisor de águas para a empresa Guido, tá? Quando veio a pandemia, nós ficamos 10 dias paralisados, Estela, mas logo em seguida, nossa equipe é muito raçuda e veste muita camisa. Nós conseguimos botar no ar o nosso e-commerce junto com a Chama aí. Em 10 dias nós botamos o e-commerce no ar, começamos a vender via e-commerce, começamos a vender via link. Então o cliente já não precisava sair de casa para comprar, para fazer o pagamento. Todo o trabalho da venda feito é sempre online, tá? Adquirimos uma ferramenta CRM, que é um contato, meio que um atendimento personalizado com o cliente, tá? Então a gente começou a identificar aniversário, o que ele mais precisava, e essa comunicação começou a fluir junto com eles aí. Hoje, a empresa é uma outra empresa pós-pandemia. Nós nos fortalecemos muito. Contratamos pessoas, né, no lugar de a gente diminuir o quadro. Nós fortalecemos o nosso quadro, trouxemos mais pessoas para aqui, para que a gente fortaleça mais ainda o nosso negócio aqui em Alagoas. Qual é a dica, né? Porque você está aí na quarta geração
né? São 63 anos de história, como a gente mostrou, desde 1958. Quais são as dicas para o pequeno empreendedor que nos assiste, né, que está começando agora ou que começou durante a pandemia? Porque o cenário é meio desesperador, claro, até para todos nós, né? Ainda é grande, né? Você não consegue fazer um planejamento, como a gente estava conversando ali quase agora, para 3 meses na frente, né? Então é muito difícil. Mas a dica que eu dou é o seguinte: planeje, mesmo que seja para os seus próximos 10 dias, os 20 dias, o planejamento é muito importante você fazer, tá? É, foi uma coisa que nos ajudou muito no nosso planejamento. Nós sempre trabalhamos com planejamento com 3 anos na frente, e nos ajudou muito agora na pandemia. Então você, o que é o pequeno, planeje, bote no papel o que você pode fazer, o que você pode diminuir no custo, que é importantíssimo. Diminuir no custo não significa dispensar colaboradores. Diminuir o custo, tem várias formas de diminuir o custo dentro da empresa hoje, com a tecnologia que a gente tem hoje, de entrar na casa do cliente através de um influencer, né, também, através de vocês aqui da TV. É importantíssima essa parceria, que eu vi que vocês também fizeram um trabalho grande aqui com o empreendedor local, né, abrindo as portas aqui da TV para eles. Então, desta forma, eu tenho certeza que você vai conseguir ultrapassar bem melhor esse momento que a gente está passando ainda de muita insegurança no país, né? Com certeza. E ninguém melhor do que alguém que está no mercado aí há tanto tempo como você para estar dando as dicas aí para a gente e para os nossos telespectadores e internautas. Estela, é uma troca, na verdade. Nós aprendemos todos os dias, né? O pequeno com o grande com o pequeno, na verdade, eu sempre digo isso. O trabalho é o mesmo. A gente está aprendendo, o trabalho é o mesmo. Aquele nosso companheiro que tem um local ali, tanto a gente como tem 21, é a mesma coisa, né? Então a gente aprende muito com eles e eles com a gente. É uma troca, sempre é uma troca. Começa uma troca. Nós somos amigos, não existe concorrência. É isso aí, na contramão da crise, você ainda contratou, né? Isso é que é bacana. Contratamos, sim. De junho para cá. Contratamos e continuamos anunciando ainda, nós ainda temos vagas hoje para gerentes, subgerentes, vendedores. Nossa parte de logística também, hoje ainda tem vaga, a gente está sempre anunciando aí, estamos abertos ainda, inclusive, à contratação. Quem tiver interesse, é só entrar em nosso site que está lá, que a Guido hoje ainda está contratando pessoas pensando em crescer. Nós acreditamos muito no nosso país, acreditamos muito no nosso estado especificamente e vamos investir muito ainda aqui no estado de Alagoas. Que maravilha, olha só, encerrando o programa Agenda hoje com notícia boa, né? Quem estiver procurando emprego aí já pode entrar no site das lojas Guido para se inscrever e fazer parte desse time, porque é uma empresa 100% DNA alagoano. Obrigada, viu, Geninho, pela sua participação. Eu que agradeço, Estela, estamos de portas abertas aí. E nunca esqueça, a Guido é apaixonada por alagoano. Muito obrigada, obrigada mesmo. Gente, o nosso programa termina hoje por aqui. Se vocês quiserem rever alguma entrevista ou reportagem, é só acessar o Instagram da TV Ponta Verde ou assistir o programa Agenda pelo Facebook. Agora eu deixo vocês na companhia de Lauro Lima e o plantão Alagoas, que traz hoje uma cobertura completa do presidente Jair Bolsonaro no nosso estado. Tchau, tchau!